de agora. Olá pessoal, meus queridos amigos, eu estou aqui com meu primo, agora estou chamando minha prima também. É lógico, tem a minha prima, tá com meu primo e tem a minha prima. Sim. Nós estamos saindo fora da cidade, porque cidade a gente grava, mas é aquela história, né? Eu sei que vocês são como nós, a gente chama mais a roça. Então nós estamos saindo da cidade, estamos num bairro chamado Bairro Pinhalzinho, estamos sendo levados por eles, quer dizer, o carro está nos levando, né? Mas eles estão nos levando para conhecer um lugar. E olha só que estradinha gostosa para andar. Guias turísticos. É, eles são nossos cicerones. Para quem não sabe o que é cicerone, é o Cícero maiúsculo. Cícerozinho, cicerone maiúsculo. É o Cícero 1. Cícero é ciceronear, é levar alguém para algum lugar e cuidar e explicar o que está fazendo. E olha pessoal, que gostoso que é esse lugar aí, ó. Quem de vocês já viajou assim? Fala pra nós. Coloca no comentário aí. Eu não sei onde eles vão nos levar não. Tá nos levando a passear. Vamos ver onde que vai. Direita, esquerda. Aqui é a esquerda, né, amor? Vamos direto. Ver. Aqui, ó. Não, a gente iria para a área do escravo Quirino, que a gente chama. E tem toda uma história de um escravo e também de um produtor. E fizeram tipo uma capela, a Capela das Três Cruzes. Uhum. Olha, sempre, que sempre no... Ah, bonita, né? Sempre no dia da Santíssima Trindade faz um terço, independente do dia da semana que cai. E lota. Mais uma vez estamos aqui, eu, minha esposa querida, meu primo que há anos eu não o via, com sua esposa, e nós vamos juntos comer um alimento que nós trouxemos para nos alimentar nesse lugar. É uma casa abandonada, que eu vou mostrar para vocês, que ele há um tempo atrás descobriu, está agora compartilhando com a gente essa casinha que vocês estão vendo aqui. Não sei, nem tenho ideia de quantos anos tem essa pequena casinha, mas eu sei que há muito tempo atrás, com certeza, houve momentos maravilhosos que foram vividos aqui dentro. Não sei se nasceu alguém, não sei se morreu alguém, não sei. Mas aqui estou eu, adentrando essa casa, primeiro cuidando no teto, ver como é que está a situação do teto. De fato está perigoso. Tem telhas lá penduradas. Pendurada. Não tem de forma nenhuma a ripa da frente. Mas aqui estou eu registrando uma casa que com certeza foi feita com muito amor, com muito carinho. Tem aqui um crucifixo na porta de entrada. Eu creio, de coração, dando as boas-vindas às pessoas
E alguém ou é proprietário ou foi proprietário e alguém, por um tempo, pelo que eu estou observando, utilizou aqui, tá vendo? Tem uns sacos ali, não sei do que é. E tem umas telhas ali muito perigosas. Prontinha para cair, ó. Vou aproximar bem para vocês verem. Olha lá. A mesma condição daquela que estão ali. Eu vou tentar passar aqui no canto. Eram pedras que eram colocadas, tá vendo, gente? As pedras eram colocadas aqui. Depois tem um travessão. São madeiras de lei, com certeza. Dá para vocês verem que fizeram alicerce de pedra. Olha lá. Aí vem a travessa de madeira. E aqui morou ou moraram várias pessoas. Vou passar aqui agora. Estou entrando num outro cômodo. Tomei um susto. Vou mostrar para vocês porque eu tomei um susto. Eu vi isso aqui, ó. E a gente, quando entra num lugar como eu entrei, a gente se toma susto igual igual criança, quando muitas vezes você chega a dar aquele pulo, né? Pensei que fosse uma cobra. Não sei não se não tem alguma coisa aqui embaixo, mas também não vou mexer. Ali no cantinho tem uma pia. Já uma pia moderna em relação aos anos dessa casa. Alguém veio aqui, escorou. Também se essa escora cair, e tá quase para cair, porque tá até embodocado aqui já, ó. Todo esse telhado aqui vai ruir. Eu só espero que não aconteça isso agora. Não vai acontecer, não. Vamos entrar aqui. Aqui, não sei se era um quarto, porque ali tem uma guarda de cama. Então tá provado que era um quarto. Nas mesmas condições que eu havia falado. Tá nascendo um pé de... Essa planta aqui, eu conheço ela, segundo o que eu aprendi, faz shampoo. Shampoo para cabelo. Nesse momento eu esqueço o nome, mas ela é uma planta que dá uma florzinha branca e uns pendõezinhos também nela branco. O pendãozinho tá nascendo ali. Depois ele fica branquinho. Vou mostrar o pendãozinho ali. Olha lá, o pendãozinho tá lá. Extrai-se dela um óleo e faz um shampoo. É uma máquina que faz esse processo. Casinha abandonada. Para baixo tá tudo certo. Ninguém, quando eu tô vendo, veio mexer aqui. A não ser fazer o que eu tô fazendo, né? O piso era de vermelhão. Dá para ver ainda que era de vermelhão. E eu vou sair por aquele buraco ali. Com cuidado, porque tá perigoso. Saindo. Deixa eu dar uma volta aqui agora. Eu quero mostrar para vocês. Olha só, tem pássaro aqui. Que coisa mais linda. Voou. Tudo bem, não tem problema. Tem uma vaca aqui. Olá. Você tá boa? Então tá bom. Eu tô com cuidado, porque quando a gente encontra um lugar assim na roça, ó, que tô mostrando aqui, é muito bom ter cuidado, porque cobra pode aninhar aí dentro. Aí a coisa pode, de uma aventura, se transformar numa tragédia. Isso eu não quero. Aqui nós temos uma peça de matar formiga. Uma cômoda que o cupim também já fez a sua parte. Uma colher de pedreiro. Estou vendo só o cabo dela ali. Não sei quais as mãos abençoadas que trabalharam. E me parece que ali tem uma peça. Eu acho que eu não vou estar errado, não. Aqui, ó. De amolar faca. Ou se eu tiver mais... É, gente. A minha mãe utilizou muito aquilo ali. É de ferver seringa. Para... Que eles usavam muito no passado para dar injeção.
Puxa vida! Aí a vaca aqui. Tô só olhando pra ela, tô olhando pra mim. Parece que ela é calma. Vamos ver se ela é. Tá vindo pro meu lado? Tá vindo pro meu lado? Tá vindo pra cá? Deixa ela me cheirar. Me cheirou. Que beleza. Você tá perto de um amigo. Você tá perto de um amigo, viu? Deixa eu fazer um carinho em você, vem. Vem cá. Vem cá. Tá pensando no quê? Hã? Fazer um carinho em você, vem. Vem. Prudente, né? Fazer um carinho. Deixa. Fazer um carinho. Deixa. Fazer um carinho em você. Só um carinho. Não quer? Então tá bom, você não quer? Em cima da casa já tem um buraco bem grande. E eu quero mostrar uma coisa, que antigamente eles faziam um tanque assim, ó. Até a minha esposa pediu para mim fazer um tanque desse para ela. Aqui era o tanque. Porque muitos anos atrás eles lavavam roupa, gente. Era assim. Agora eu vou descer aqui. Olha o que as vacas fazem. Elas lambem a parede. Eu acho que é por causa do cal que tinha aqui. Elas vão lambendo. Vai formando um buraco na parede. Eu acho que é o cal. Oi! Vamos! Tem umas curiosas chegando ali, ó. Vou descer ali que eu tô com fome. E minha esposa também tá. Nós vamos nos alimentar ali. Que pé de... Que coisa mais linda. Olha só. Tá certo. Não peguei você, não. Olha que coisa mais linda. Que linheirinho, ó. Ó. Quantas tábuas maravilhosas não daria uma madeira dessa? Não é certo tá pensando assim, né, gente? Agora nós vamos lanchar e eu não vejo a hora porque eu tô trincando de fome. E você, Toninho? Ah, não, só desmaiando. Nada demais. Tô desmaiando. Gente, essa justiça era feita de quê? Ele não sente fome, não? Não sente fome, não. Nossa, o homem é feito de fotografia. Tá com fome, Rosinha? Eu tô desmaiando. Então, bora comer. Cícero, vem logo. Nem sai, tanta fome. Ele não tá com fome, não. O assobio nem sai, tanta fome. Ai, ai. Olha só que lugar gostoso pra gente estar juntos. Ali já prepararam já o lugarzinho pra gente comer. O que eu gostei nesse casal aqui, ó, é que eles são como eu e Madalena. O Toninho falou que se largar um facão na mão dele numa mata fechada, ele vai achar que tem índio, onça, ele vai lá pra dentro. Aqui, ó. Dá uma olhada. Que gostoso. Alimento que... Ah, foram caprichosos. Pegaram uma... É folha, eu posso dizer folha? Do tronco, não sei. Olha que chique. Abacaxi. Bolo. Pão, suco, é, esse aqui é o verdadeiro piquenique. Ah, nós temos uns curiosos lá em cima, uns curiosos, tem visita, olha lá, nós temos visita aqui, ó, que coisa mais chique. Dá pra bater a foto daí, Preta? Não tá muito longe, não? Gente, é o seguinte, o Toninho, meu primo, tá dizendo que ele estava andando um dia, assim, à toa. E de repente descobriram esse lugar aqui, ó. Né? São bastante moitas de bambu. Com um regato, um riozinho. Que passa no meio de todas essas moitas. Como vocês podem ver. Ó, tá vendo? Ó. Moitas, moitas e mais moitas de bambu, ó.
Oi? Desse aqui tem lá, ó. Tem, nós temos lá desse bambu. Desse verdão, do amarelo, né? Do amarelo. Agora e, aqui... E aquele mais fino, né? Tem, aquele que é aquele lá, ó. Agora aqui nós temos outro pé de eucalipto. Ele vai na casca até ali, gente, ó. Vai na casca até ali. A partir desse momento aqui, agora já vai embora. E vai e ninguém segura. Entra por ali afora e vai embora. Bom, pessoal, estamos aqui degustando essa bênção. Ali nós temos frutas e bolo e tudo mais, uma garrafa d'água. Está aqui a minha prima acabando de comer um belo de um pedaço de abacaxi. A Madalena ali também está se alimentando. E aqui está meu primo. Conta pra mim, como é que você descobriu, Doninho, essa casa abandonada aqui? Como é que foi essa história? Ô, Cícero, a gente gosta muito de fotografar a natureza. E tem um local aqui que a gente... onde o pessoal realiza o Terço das Três Cruzes. Uhum. Que também relembra e remonta a história do escravo Quirino. E a gente, na verdade, estava indo pra lá. Mas, no caminho, erramos. E seguimos por outra estrada. Em princípio... até que estamos na estrada errada, vamos voltar. Mas como eu achei a área muito bonita... que aliás aqui é maravilhoso esse lugar, né? Eu resolvi continuar, continuamos. Aí a Rosinha viu essa casa abandonada aqui. E a gente, claro, a gente adora esse tipo de cenário. Entramos, tiramos várias fotos. E seguimos adiante, conhecemos toda a região. E já voltamos já umas 4 vezes aqui. Ou seja, foi um erro... que compensou e muito. Aquela coisa de perdido que acabou se achando, né? Nós nos perdemos na estrada, mas achamos um lugar lindo. Agora temos outros caminhos para poder visitar. E esse aqui é um deles. E já trouxemos amigos nossos, já trouxemos o meu enteado, o filho dela para cá com a netinha, todo mundo. E pelo visto esse aqui é um lugar que muita gente conhece também. E vem, como você pode perceber, ó. Logo abaixo da casa, que quase ninguém sabe, mas logo abaixo da casa esse lugar é delicioso para ficar também. E assim a gente vai descobrindo locais. Mesmo que seja, errei o caminho, não importa. Se erramos é porque alguma coisa boa vai acontecer, como aconteceu. Descobrimos aqui. Ótimo. Agora, você estava falando para mim que você quer levar eu e Madalena num outro lugar chamado As Três Cruzes. Conta para nós a história. As Três Cruzes, ela tem uma história linda, que é o seguinte, quer dizer, feia e linda ao mesmo tempo. Porque a gente está tentando resgatar a história do escravo Quirino. Que é um escravo que teria fugido dos seus senhores, não se sabe em qual cidade, mas foi capturado aqui no bairro Pinhalzinho, ou sentido São João da Mata, pelo feitor que veio atrás dele, ou capitão do mato, e foi torturado de volta pelo caminho, até esse ponto que hoje se chama a região da Três Cruzes, onde se realiza um terço. E por que do terço? Porque um morador da área, um produtor da área que cuidava de gado naquele setor, foi atacado por uma vaca e literalmente destroçado pela vaca. Eu tenho esse vídeo, inclusive, no meu Facebook, né, na página da prefeitura, contado pela filha desse senhor. E aí o que aconteceu? Ele, por um motivo qualquer, a vaca, enquanto estava atacando, ele afirma que algo chamou a atenção da vaca e ele conseguiu passar por baixo da cerca nesse momento. Foi o que o salvou. Ele foi socorrido, levado de carro de boi para Poço Fundo. Lá o doutor Lélio tratou dele. Segundo consta, fez uma traqueostomia e era tratado no tutano de boi. Uhum. Para poder se recuperar. Certo. E se recuperou. Se recuperou, se salvou. Só a única sequela que teve foi um olho cego. E por conta disso, ele sempre, no mês de maio, realiza um terço. Para a família hoje realiza esse terço. Para celebrar a salvação dessa vida. E em honra do escravo Quirino, que esse senhor que já faleceu, acredita que foi o escravo Quirino que o salvou. Dessa vaca. E aí sempre ocorre esse terço. A gente no 1º de maio faz uma caminhada até esse local.
E no dia 3 de maio, não importa qual dia da semana ocorra, muita gente vai lá para a feitura desse terço. E é uma verdadeira festa, muito legal ali. Uma próxima oportunidade eu vou te levar lá, você vai adorar o local. Vamos sim, de coração. Pois é, pessoal, a gente vai andando, vai vendo essas bênçãos aqui, ó, que nós estamos vendo. E agora eu gostaria que você desse, então, o endereço da página. O endereço da página do seu Facebook. Não, meu Facebook é simples. Você procura InfoSul Notícias e tem a página no Facebook. InfoSul? InfoSul, tudo junto. Tá na camiseta. Tá na camiseta dele. InfoSul Notícias. InfoSul Notícias, vocês entram lá. Lá tá a história contada pela filha, né? Exato. Ou no meu próprio perfil, Toninho Rodrigues. Procura Toninho Rodrigues no Facebook. Toninho Rodrigues Poço Fundo. Tá lá. O primeiro nominho que vai aparecer é o meu. Ou a página da Prefeitura de Poço Fundo. Também. Que, embora não possa fazer novas postagens agora, essa está aí em vídeo, o vídeo dessa história aí. Basta procurar a história do escravo Quirino, que vai estar lá rapidinho. É isso daí. E aí, Madalena, já acabou de comer, Preta? Uhum. Já passou já... Já passou a agonia da morte. A agonia da morte? Já. E a outra ali, gente, se ela vê uma mosca voando, ela fotografa. Mas pensa na pessoa que gosta de fotografar. É como nós, né, bem? Uhum. Oh, coisa boa. Eu estou ganhando forças para fotografar mais. Tá passando ali, ó. Olha onde é que ele tá lá. Aí a turma diz que esse aqui é o Saci. Saci Pererê. Muitos falam isso. Tá indo pra lá, ó. Lá pra aquele lado lá, ó. Olha quantas folhas caindo. Foi pra aquele lado lá, pra cima daquele pasto lá. Ali nós temos uma ponte de madeira. Que a base foi feita na pedra. Não foi no cimento, como vocês podem ver. Está precisando de uma manutenção já. Que é onde atravessa do bairro... Eu acho que é dentro do bairro Pinhal ainda. É dentro do bairro Pinhal ainda. É só para atravessar esse córregozinho mesmo. Mais uma vez a casinha está ali. Esses tijolos antigos eram tijolos feitos, até onde eu saiba, não tinha, deixa eu ver aqui, não tinha, não eram colocados em forno, né? Esse aqui eu não sei se era colocado em forno, não posso garantir, mas olha o tamanho do tijolo, olha. E aí eles tinham essa cava. Essa cava aqui, né? Que era onde a massa encaixava, fazia uma cunha. E a casa, então, ela é erguida desse jeito que vocês estão vendo aí. Ou seja, não tinha cimento. Era só barro. E colocava, então, um sobre o outro, bem trabalhadinho ali, e fazia a casa. Aqui até uma coisa nova, não faz parte, eu creio, dessa casa antiga não, que é essa telha aqui. Essa telha aqui é coisa recente em relação à casa. Eu fico pensando quantas vezes alguém veio aqui e recebeu daqui, dessa porta, recebeu a visita, né? Recebeu a visita. De pé aqui, a pessoa chegava com certeza por algum lugar aqui, não sei se era naquela porteira ali onde nós entramos, ou se tinha algum lugar aqui do lado, né, e recebia a visita. Dá para vocês ver que tinha abacate, um pé de abacate, alguns pés que eu creio serem de laranjas, e parece que de frutos só esses aqui,
Não tô vendo outro não. Essa região que nós estamos aqui, predomina ainda o café. Por incrível que pareça, aquele pé de serra lá já tem café, como vocês podem ver. E aos pouquinhos vão subindo e plantando café. Não parece, mas esse lugar que eu estou mostrando aqui está bem alto em relação de onde eu estou. Não sei precisar quantos metros, mas estou bem baixo em relação ao alto daquela serra. Não é à toa a preocupação daquele senhor que eu gravei naquela cachoeira sobre fogo. Porque se pegar fogo, meu Deus, querido, não quero ver quem vai apagar. Uma vez. Então, se você for picado por uma cobra adulta, o filhote é mais mortal do que adulto. Olha só. Você tem mais chance de sobreviver se é picado por uma adulta, uma cobra adulta. Olha, gente, na estrada aqui, uma pequena jararaca. É, não é assim com o ser humano, viu, gente? Ela... Não fomos nós que matamos. Não conseguiu atravessar em tempo e simplesmente perdeu sua vida aqui mesmo. Nesse caminho que eu tô mostrando aqui, ó. Vamos montar o nosso carro ali. A gente descendo para cá. Num bom português, Eila Morta. Não gosto muito de fotografar vidas que se foram não, mas aqui está uma cigarra. Por que ela está aqui não sei, mas é mais uma vida que se foi, ao vento. Passando por ela dela, já até virou ela para o outro lado. Essa deve ter cantado, desceu aqui para baixo, pronto. Os carros batem e acaba morrendo. Gente, aqui em Minas Gerais é muito comum a gente encontrar o ninho do João Graveto. Já postei em outros vídeos, porém todas as vezes que eu vejo eu gosto de registrar esse momento. Está pendurado nessa árvore. Ele é um pássaro pequeno, porém muito habilidoso. E aqui estou eu debaixo de um pé de guapuruvu, florido, antigo, pela grossura que nós estamos vendo aqui, e ainda muito bonito. A casinha abandonada, vista por outro ângulo, que quem via ela assim é que virava a estrada aqui, vindo lá de cima, né? Daquela região ali, vinha dali, e ela ficava à esquerda, ou fica à esquerda até hoje, e desce essa estradinha aqui, indo para o destino. Mais uma vez, eu vou mostrar o que eu admiro tanto na natureza, que é isso aqui, ó. No silêncio, elas trabalham coletando. Eu creio que é material para depois elas se alimentar, né? Tá meio perdida ali, sem rumo, mas daqui a pouco ela se acerta. Ah, já achei o lugar aqui, ó. Vai uma ali, ó. Meia trôpega. Não de bêbada, mas do peso. Encontrando com a sua companheirinha que também... Tá subindo, eu vou até registrar ele subindo ali. Engata um 4x4 ali e vai. Coitadinha, desceu, ó. Ô, judiação, caiu. Vai lá, filho. Força. Entrou dentro do buraco. Que é isso que eu ia mostrar pra vocês. O olho que a gente fala, né? O olho tá aqui, ó. E aquela uma que caiu, tá aqui ainda.
Mas ela consegue, ela cai, ela rola, ela desce, mas ela vai. Essas três aqui até que não são bobinhas não, tá vindo na beira d'água porque sabe que o mato tá mais verde, né? Ah, mas não só isso, ela desce no rio e bebe água lá. É, também. Ela desce lá, bebe água, volta, passa. Depois vão lá pra junto da mamãe. Vou até mostrar um negócio aqui, pessoal. Que eu vi dali. Aquele cupinzeiro ali, se tiver desabitado, é uma terra excelente para fazer forno ou fogão a lenha. É só quebrar na marreta, com paciência, transportar, esmigalhar, peneirar e fazer o fogão. Mas ninguém quer mais isso, né? Grande, viu bem? Parece um obelisco. É, mas ninguém mais quer essas coisas não, Preta. Prefere comprar pronto. Olha, ali que era bom, ó. Fazer um piquenique ali embaixo? É. Ah, mas lá também tava muito bom, hein? Sim. O pessoal lá conhece o Jurubeba ou não? Conhece. Conhece e eu gosto muito. Conhece o pé do Jurubeba? É o pé aquele ali. Sim. Exatamente. Antônio Carlos. Oi. Eu vou lá, você tira foto mesmo. Ah, eu não vou lá junto não. Pezinho, Jurubeba aqui, ó. Pezinho não deixa não. A Jurubeba ali, ó. Cuidado com a tararaca. A mãe dela deve estar lá. É. Como é que é essa história aí, Madalena? Como é que funciona? Fazendeiro chegou pro pobre, é isso? Um fazendeiro chegou pro fazendeiro mais pobre? Ah, eu não sei contar não. Eu tô aqui, mas tô de zóio, que nem diz o outro. Ali tem uma borboleta. Não é borboleta aqui, é braboleta. É braboleta braboletando. Pega aquela pedra lá, ó. Ela vai subir? Que belezinha. Lá, fechou as asas. Fechou as asas. Aí, ó. Olha o tamanho do cupim perto dela. É bem grande, hein? Beleza. Agora vou procurar a mãe da Tarará. Procura. No que achar, eu garanto que você chega antes de nós lá. Ela é corajosa, hein? Ela faz isso aí, mas ela viu a cobra, ela sai de uma carreira. Ah, mas ela passa por cima dessa cerca aqui. Ah, ela vai pro lado de lá aqui, ó. Isso chama coçadura. Foi esse tempo dos rouxinóis, das carachinhas. Nossa, é muito doido. Faz o caminho. Meu filho, olha lá. Vira pra lá. Ah, o rapaz tá tocando o gado ali, ó. Toca gado. O rapaz tá tocando o gado ali, ó. Ô, bem, vai ter que sair fora da linha deles aí. Vai ter que sair fora da linha deles aí. Eu vou ficar aqui no cantinho, pra vocês poderem passar. Vocês não me conhecem? Pode querer me atacar. Que lindo, ó. Olha, gente, olha que coisa mais linda, ó. Ó. Olha lá. Olha lá. Olha lá o jeito moderno de tocar gado, olha lá. Olha lá, olha lá. Trocou o cavalo pela moto, ó. Trocamos o cavalo pela moto. Você tá bom? Bom demais da conta? Esse meu primo conhece todo mundo aqui. Conhece todo mundo aqui. Dá gosto de ver a amizade que ele tem aqui. Viu, mãe? A senhora que tá vendo o vídeo aí, tia Judite, tia Geni. Vocês precisam ver tia Geni, tia Judite e os demais parentes, o Góis. Como que o Toninho é respeitado e querido aqui nessa região. Cada lugar que eu vou com ele, seja na roça ou não, todo mundo conhece o Toninho. Estamos muito bem aqui, viu? Quem diria, né, mãezinha, que o Toninho fosse vencer dessa forma, né? E tá aqui a companheira dele, ó, vem lá do meio do mato, parece uma índia, ó. Ela vai lá pro meio do mato, tá nem aí, ó. Olha lá, tia Judite, essa aqui, ó.
Tia Geni, bom, quem conhece já conhece, quem não conhece passa a conhecer agora. E nós vamos voltar, nós temos um chão bom para andar. Toninho. Fazia tempo que eu não vi uma tesourinha. É bastante. Pra cá tem muita tesoura. Até lá no quintal de casa. O barulhinho dela que ela faz, que eu acho interessante. É da máquina da vovinha também. Esse. Em casa também tem um monte de tesoura. É, lá em casa tem mesmo, você é costureira. Tem um monte de tesourinha. Tesourinha, tesourona. Bom, pessoal, nós estamos saindo agora daquele local que nós estávamos, né? Aquela casinha lá embaixo. E nós estamos retornando para nossa casa. Quer dizer, para casa do Toninho? É, para casa do Toninho. Essa casa não, que eu não tenho casa aqui. Mas que eu falei para ele, já valeu o passeio, porque eu gosto disso, isso me faz bem. A gente não pode ficar aqui até de noite porque não tem condição, mas eu gosto. Mas foi para lá? Ainda que nós não andamos como eu gosto, sair aí pro banho dessa mata velha e ir embora. Mas valeu a pena ter vindo aqui. A cabeça da gente já fica leve. A alma fica leve. E lá vamos nós. De volta pra cidade. Cordinho. Vocês estão vendo estendido, são folhas de fumo secando. Depois para onde vão, Toninho? Não, depois eles vão processar isso aí tudo, né? Transformar literalmente em fumo, de rolo, né? Deixar ficar preparadinho para depois mandar para a indústria. Sim. Gente, chegamos na cidade. Eu gravei só um pouco da estrada, para o vídeo não ficar muito cansativo. Estamos retornando. Vamos lá especialmente para nos alimentar, fotografar, passear um pouco. O que foi muito bom está sendo bom até agora. Aí passei de tchau, ela gostou. Deu um sorriso bonito. Ali.
ou na outra rua, tanto faz. Onde tem um posto, que eu vi um posto? Próxima esquina. Tem um diesel de... lá na outra? É. Próxima esquina tem um posto. Eu vi, parece que tem um, eu vi um diesel de 3,59, eu acho. 3,59? Pode ser nessa esquina, pode ser na esquina dali também. Aqui tem três postos muito próximos. É o mais perto da sua casa, o rapaz me deu o endereço. Ah, então é a outra esquina. Vamos vir aqui. Aqui o diesel tá 3,57, ó. A bomba de diesel dele que eu não tô vendo. Tem que dar a volta e ficar virar pra cá. Olha o homem que passou por nós aí, ó. Vai ali da ré e entra aqui. Exatamente. Aqui é contramão. Gasolina e tá novo. Saiu outro carro? Acho que não. Tá bom? Deixa mais um pouquinho, é bom que é diesel, né? É diesel. Deixa eu rodar a mão daqui. Tá bom.